Nova galera aqui no Tox, mais um vídeo de teste level. Quem sabe jogar no Spellforce com o Cache of You. É um jogo aqui que eu recebi da desenvolvedora, essa daqui é versão de PC. Vamos ver qual é desse jogo, espero que gostem. E é isso aí, vamos lá.
Thank you.
Bem, galera, é isso aí. Fizemos aqui o test drive desse Spellforce. Eu achei um jogo interessante, assim, bom para se pegar em uma promoção. É o tipo de jogo, assim, se você gosta de um jogo tático com RPG, esse jogo tá recomendado. Lembrando, o jogo é da THQ Nordic, que é daqui a versão de PC. Vou deixar o link aqui para vocês, se vocês quiserem comprar. Não faz muito meu estilo de jogo, mas eu recomendo, assim, se você gosta desse tipo de jogo aqui. Agradeço mais uma vez a THQ Nordic por ter mandado o jogo. E é isso aí, galera. Não tem muito o que dizer desse jogo. É bem direcionado a um público específico, se você gosta bem desse tipo de jogo. E é isso aí, galera. Vou me despedindo por aqui. Quem tiver, não esquece de deixar aquele like lá em compartilhar pra gente pra dar aquela força se for inscrito. E é isso aí. Nos vemos então em um próximo vídeo. Falou!